Olha só, olá, olha lá. Então eu vou dar o fora daqui, tá ligado, meu irmão? Ai, cuzão gostoso! Olha ele lá. Opa! Sai de mim, gramulhão! Descansar, né? Que o cara não é de ferro. É bonito demais e é manso. Olha só, olha lá, só olha o ponto C, olha só, olha lá, olha aí, olha lá. Olha só, que delícia que é você conhecer um ser humaninho desse jeito, aqui, solto. Eu não conhecia ele, acabei de conhecer, né? Você é bravinho, você é bonitinho. Olha só, já vai arrebentar as porras da minha corrente, calma. Mulheres, vocês deviam ser assim com a gente. Não, já tá arrebentando. Não, fica, pare de querer. Ah, pare, seu lazareto. Vai me matar. Sai daqui. Sai, lazareto. Sai, sai, sai.
porra, não faço mais amizade com vocês, não. Ai, socorro! Sai, ai. Sai daqui, seu demônio, morre! Morre, cachorro, morra! Socorro! Aô, potência! Opa! Olha aqui, seu demônio, morre!